Boris Strait is responsible for a pneumonia outbreak in the city of Wuhan. 当前要继续集中力量抓好卫生尤其是武汉市疫情防控。报告情况，还有什么情况？然后也从来没知道过那种这么紧急的事件。害怕。然后一摸一量那个体温，三十七。 Must declare war on this virus. Portugal entrou numa fase de crescimento exponencial da epidemia. Portugal entra em estado de emergência à meia-noite. Resistência, solidariedade e coragem são as palavras de ordem. É comum dizer-se que a vida e a arte se contagiam mutuamente, mas em poucas ocasiões essa verdade terá sido tão flagrante quanto nos últimos meses. Devido às medidas impostas pela pandemia, tivemos primeiro de nos recolher e depois de aprender a regressar com os cuidados devidos, reconquistando segurança e normalidade passo a passo. Foi também assim na Gulbenkian Música, acompanhados pela certeza de que cada semana em que a música não se escutou no grande auditório, apenas nos lembrou do lugar essencial que ocupa nos nossos dias. Da mesma maneira que pensamos cada temporada num compromisso com os padrões de excelência que resultam de juntarmos os músicos mais extraordinários às obras maiores do repertório, aplicámos de igual maneira o mais profundo rigor no cumprimento de todas as normas de segurança que nos permitirão voltar a fazer de cada concerto um lugar de celebração do encontro. Assim, apresentamos agora os primeiros 4 meses da temporada 2021, de setembro a dezembro, dedicados em exclusivo à Orquestra Gulbenkian, de onde os concertos terão a duração prevista de 1 hora, sem intervalo. À semelhança do que tem acontecido nos últimos anos, o maestro titular Lorenzo Viotti partilhará connosco a paixão que lhe é tão característica e que tem sabido potenciar nas atuações da Orquestra Gulbenkian. The goal was to, for me, to give them the feeling that they can shine like superstars, really. That they are extremely important in the life of Portugal, that they are the number one of this country. And that, of course, demands it's a long process. Of trust, of trying, and that's why we did a very bright repertoire between classicism to a cappella chorus to romantic operas. E este objetivo só pode ser alcançado através de uma exigência que não tem dias de folga. Every day we have to improve and we have to try to be on the top of our art every day, every morning, which is impossible, but at least to try. And to have this combination, you know, with open rehearsals, with school coming, it's very challenging for all of us. So I'm extremely proud of the entire team.
not only the musician but the entire team on stage, the technicians, the management, the communication department, the visual department, because they are doing an amazing work every day to promote and to invite and to share and open the music in Lisbon. Lorenzo Viotti dirigirá uma série de concertos com uma grande diversidade de linguagens, passando tanto pelo concerto semi-encenado La Voix Humaine de Poulenc, quanto pela Noite Transfigurada de Schoenberg e pela música para cordas, percussão e celesta de Bartók, e apresentando igualmente dois concertos de domingo. Estes concertos de domingo, em ambiente descontraído e familiar, são capazes de tornar mais próximas as obras e ajudar a decifrar as inspirações dos compositores. A próxima imagem é Catacombe Sepulcrum Romanum, ou seja, passa-se nas catacombas de Paris, um espaço cavernoso, cheio de ecos, e vamos ouvir uma série de acordes fortes e mais baixos que nos dá a sensação desse espaço em Paris. Viotti ajuda-nos a desvendar obras de Ravel, Stravinsky e Bernstein. Num dos pontos altos deste arranque de temporada, em dezembro, Lorenzo Viotti voltará a encontrar-se com a pianista Marta Argerich, ocasião para regressar ao início da sua carreira. Marta Argerich, we are very, very excited that she's coming here. I've never played with her. I turned her pages when I was a musical student. That was the most stressful day of my life. I was just selling tickets, you know, to listen to concerts for free. And they asked me to turn the page of Marta Argerich. It was a recital with Akiko Ebi, two pianos, with Laval's Rachmaninoff suites. It was live on TV. I did a lot of mistakes and she was turning again. It was wonderful. I will see if she remembers, but I was so scared. I was so stressed. So I'm really, really looking forward to share the stage with her. Oh, I have a very intimate relationship with Prokofiev Third. It's really very natural and very spontaneous, and I can express everything I'm feeling in the moment. It's a wonderful relationship I have. I hope it will be like that next year. One never knows, you know. Apesar das circunstâncias especiais, a Gulbenkian Música não deixará de continuar a assinalar os 250 anos do aniversário de Beethoven, um dos compositores mais marcantes da história da música. Em outubro, o maestro convidado principal da Orquestra Gulbenkian, Giancarlo Guerrero, dirige quatro concertos, onde serão interpretadas algumas das obras que ajudaram a fazer de Beethoven o protagonista de uma extraordinária revolução artística. Isto é frustração. Esta música é isso. Todo Brahms durou 22 anos, primeira sinfonia, escrevendo. 22 anos, por El Fantasma. Quem vai querer escrever uma sinfonia depois de Beethoven? Quem? ¿Quién quiere escribir un cuarteto de cuerdas después de Beethoven? Ah, bonito, pero no es Beethoven. 22 años, Brahms, escribiendo primera sinfonía. Y después, cuando dijeron fue un éxito total, ahora, ok, sinfonía otra vez, muy, muy, está bueno. 50 años después de la muerte de Beethoven. 50. Esto, maestro, es frustración. 74, maestro, 74. Ese fantasma de ese señor es increíble. Thank you.
Para Guerrero, as sinfonias de Beethoven abanaram o âmago do cânon musical com o seu brilhantismo e o seu engenho. Beethoven continuará ainda presente na passagem pela Gulbenkian Música do maestro Anno Linto, que irá dirigir também a estreia nacional de Cartas Portuguesas de João Guilherme Ripper. Garantido está também o regresso do maestro argentino Leonardo García Alarcón, um dos maiores especialistas mundiais em música barroca, para a interpretação da célebre criação de Henri Purcell, Dido e Inês. Depois de, em julho passado, a Orquestra Gulbenkian ter voltado ao palco do Grande Auditório, os primeiros meses da temporada 2021 continuarão a devolver-nos os concertos como lugares de encontro, o palco como espaço em que as notas ganham vida e dançam à nossa frente, e os aplausos como uma celebração coletiva daquilo que a música acrescenta às nossas vidas. A partir de setembro, aqui estaremos para vos receber de novo. Já falta pouco. Ao longe, dir-se-ia até que escutamos já as primeiras notas. Sejam muito bem-vindos à Gulbenkian Música 2020-2021.